O objetivo do concurso para preenchimento de vagas, né, também alguns cadastros reservas. Esse cadastro reserva é para utilização conforme a necessidade. Nós temos um quantitativo de vagas que foi disponibilizado, porém, a possibilidade, durante o percurso do concurso, que será de 2 anos, né, é que essas vagas sejam maiores do que está hoje dentro dessa necessidade inicial que nós colocamos. Porém, as inscrições serão iniciadas aí dia 2, né? O convite a todos para que possam participar desse concurso. O objetivo principal é preenchimento dessas vagas que nós temos muitos contratados e a necessidade legal de que venha haver o concurso público para preenchimento dessas vagas. E a intenção é que, ali no mês de fevereiro, nós já venhamos chamar aqueles que foram aprovados no concurso, né? A intenção é que, principalmente, começa esse ano letivo, a necessidade muito grande na área educacional, né, também na área de saúde. Então, nós precisamos que essas vagas elas já sejam finalizadas totalmente o concurso, que no próximo ano aí a gente já começa a chamar esses novos concursados. Eu também sou servidor efetivo desde 2008 e eu digo a vocês que, ainda que inicialmente, às vezes, o salário não seja muito atrativo, mas com o passar do tempo, ele se torna um atrativo para a pessoa e também dá toda uma segurança para a própria família, né? Então, eu acredito que o concurso público ainda é a melhor forma de você estar inserido e te dando uma garantia e uma segurança do trabalho. E nós esperamos contar, principalmente com a população de Querência, que venha participar, né? Esse concurso ele está iniciando e nós queremos já chamar aqueles que serão aprovados já no início do ano. Notícias Interativa. Oferecimento Ativa Telecom, o melhor da fibra ótica residencial e comercial. Na hora de se conectar, escolha Ativa Telecom. Em Querência, Ribeirão, Cascalheira. Ativa Telecom.